Acerta PA. Acerta PA. Conta a história. Um trio de detetives, crianças que moravam num pé de azul que pertence a uma bruxa chamada Leocádia. Os primeiros detetives do pé de azul foram Tom, Mila e Capim. O Tom é um menino da capa verde que criou as regras do cuplinho e morava com sua mãe Rafaela. A Mila é a menina da capa vermelha, que era uma feiticeira que morava com seu pai Carlos Eduardo. O Capim era filho de Severino, o porteiro do prédio. Ele descobre que o quarto foi aberto. Falava, ele era um menino da capa amarela. O segundo trio de detetives era a Sol, o Pipo e o Bento. A Sol era a menina da capa vermelha, depois da Mila. Ela morava com a sua mãe Circe e o Severino. Ela tinha um óculos muito diferente. O Pipo era um menino da capa verde. Depois do Tom, ele morava com seu pai, Tomatini. Ele adorava tomate e passava a mão quando ele comia muito. O Bento era o menino da capa amarela depois do Capim. Ele morava com seu pai, Bartolomeu, e sua mãe, Lena. Ele tinha uma mania estranha que era tudo científico. Agora eu vou falar sobre a família da Leocádia. A Leocádia é uma bruxa de 300 anos de idade. É a dona síndica do prédio azul. Ela brinca com todo mundo, mas é uma boa pessoa. O Teopaldo é o mago, é o prometido da Leocádia. Ele foi morar com ela depois que o armazém dele pegou fogo. A avó Berta foi morar com a Leocádia depois que foi feitiçada pela blusa CC, colocando-a dentro de um quadro. A Berenice é a sobrinha neta da Leocádia. Ela foi morar um tempo com ela, depois foi para uma escola de magia, depois retornou quando a Leocádia tinha uma mão peluda. As outras pessoas que moravam no prédio azul é o Otop, afilhado do Teobaldo. Ele foi morar um tempo com a Leocádia para estudar mais magia e se tornou amigo da Berenice e dos detetives. A Bel era prima do Tom. Passou um tempo no pé cuidando dele, quando a mãe dele, Rafaela, viajava para a Índia. Carlos Jorge era o avô da Mila, que cuidava dela quando o pai, Carlos Eduardo, saía para trabalhar em Brasília. A Gigi era a papai
amiga era muito engraçada e tá até na palhaça. Esse é o vídeo de hoje. Não esqueça de se inscrever, compartilhar e deixar o seu like. Obrigado!